que eu fiz. Oi, tudo bem? Purê de batata e um pirão. O meu tá mais molhadinho. Ai, ó, já tá aqui taxando aí. Tá bom? Então a gente agora vai comer aqui, tá? Estão servidos? Hora do almoço. Então tá bom. Depois a gente fala mais. Bebidinha chegar. Titi, paizinho. Bebe. Graças a Deus, tá muito gostoso. Deu suquinho de uva. E aí, é o quê? Um guaranazinho? E a papi? Peixinho, tá bom? Delícia. Delícia. E aí, dá a sua impressão daqui do nosso estabelecimento que nós almoçamos hoje, a nossa moqueca. Aliás, peraí, deixa eu falar, fazer propaganda, né? Vamos lá, vamos valorizar o que é local que vale a pena falar. Ó, gente, moqueca da Granito. Vale a pena, vale, é muito bacana, é bem servido, é. Bom atendimento? É. É barato? É barato. Não, é caro. É um preço justo. É, legal. Ó. É, como é que se diz? É refrigerado. É, então, olha, vem pra cá, vem, traz a família. E aqui eu e o Papi almoçamos muito bem, estamos bem, graças a Deus, felizes. Nota de 0 a 10. Nota 10. É a minha nota também, 10. E olha que eu senti que isso já tá 10, hein? Mas vai lá, 10. Merecido, tá? É isso aí. Só aqui curtindo agora. Terminando aqui com o meu suquinho de uva. Um guaraná. Um guaranazinho. É isso aí. Fiquem com Deus. Bom dia pra vocês. Bom almoço. Bye. Bye. Bye.